para todos. É o suspiro do Iguape pela primeira vez no São João de Cachoeira, da sede de Cachoeira. Pela primeira vez. E a gente, o grupo, está se sentindo feliz porque está aqui pela primeira vez. Apesar de a gente rodar o Brasil, na sede do nosso município, no São João, a gente ainda não fez. Faz sempre no São Pedro do Iguape. Mas a gente está aqui, o suspiro do Iguape está aqui. E se quer me conhecer, vem na minha tribo que eu estou esperando você. Se você não me conhece, e se quer me conhecer, vem na minha tribo.